Bem-vindo, candidatos. Meu nome é Paulo Barbosa, professor de informática de concurso. Nós vamos ver hoje uma questão de Excel, um tipo de questão muito comum em concurso, que são operações com fórmulas. Esse tipo de questão, basicamente, eu chamo de copiar e colar. Vamos a uma questão da banca da Fundação Carlos Chagas, uma banca que faz concurso a nível nacional. Essa questão apareceu da seguinte maneira. Uma planilha de Excel ou Calc apresenta os seguintes dados: célula A1 igual a 6, célula B1 igual a 5, célula C1 igual a 7, D1 igual a 6, A2 igual a 3, B2 igual a 4, C2 igual a 4, D2 igual a 5, C3 igual a 3, D3 igual a 2. A célula B3 contém a seguinte fórmula: igual cifrão A, cifrão 1, vezes cifrão B, 1, menos A, cifrão 2, vezes B, 2, dando o resultado 18. Esta fórmula foi copiada para a célula D4. Qual o resultado da fórmula em D4? Essa questão apareceu exatamente escrita dessa maneira na prova, com as seguintes opções. Nós podemos seguir essa aí, mas o mais comum é o candidato desenhar a questão na planilha, né? Já que nessa caso a planilha não foi mostrada. Desenhando a planilha com seus valores nas células, nós temos essa seguinte planilha. Observem que o cursor se encontra na célula B3. Ele é copiado pelo comando Ctrl C, elevado o cursor até a célula D4 e é dado o comando Ctrl V. Observem as opções. É muito comum, nesse caso, para um candidato que não conhece nada de Excel, achar que o funcionamento é igual ao do Word. Vai ser copiado 18, logo o resultado colado também será 18. Esse erro é um erro muito básico, de que quem já estudou um pouco de Excel em concurso sabe que isso não ocorre. No Excel ou no Calc, quando nós copiamos uma fórmula, essa fórmula ela é ajustada para a célula destino, se ajustando cada coluna e cada linha, cada referência para cada coluna, para cada linha, para a célula destino. Existem várias maneiras de fazer essa questão. Mas a maioria dos candidatos, quando tentam fazer essa questão de cabeça ou acompanhando com o dedinho, acaba errando algum detalhe. Para esse tipo de questão, que é muito comum, eu considero o tipo de questão mais comum em prova de Excel, eu planejei, eu adaptei, eu gerei uma receita de bolo. O que é uma receita de bolo? Não interessa entender como aquilo funciona. Se você sabe, não sabe cozinhar, mas segue uma receita de bolo ao pé da letra, no final você tem um bolo pronto. No nosso caso, a questão pronta. E isso que nos interessa. A receita de bolo tem apenas quatro etapas a seguir. Receita de bolo. Primeira etapa: de qual célula eu estou, para qual célula que eu vou. Para responder isso, eu só preciso olhar a questão inicial. Eu estou em qual célula? Célula B3. Como eu sei disto? A localização do cursor de célula. Ó, célula B3. E vou para qual célula? Nesta questão, D4. Como eu sei que está D4? Está no texto da célula D4, da questão. Então, primeira resposta da primeira questão da receita de bolo: de B3 para D4. Beleza. Feita a primeira etapa, que é muito simples, vamos para a segunda etapa. O que mudou na coluna? O que mudou na linha? Para resolver a segunda etapa, eu só preciso observar a resposta anterior, mais nada. Coluna no Excel são as letras ou são os números? São as letras. Coluna era B, foi para D.
Logo, eu andei duas colunas para a direita, mais duas colunas. Se fosse para a esquerda, seria menos. Para a direita, é mais. Agora, eu vou passar a observar as linhas. A linha era 3 e foi para 4. O que mudou nas linhas? Mais uma linha. Exatamente igual. Se for para baixo, é positivo. Eu aumento o número de linhas. Se for para cima, eu diminuo o número de linhas. Perfeito. Terceira etapa. A terceira etapa é uma cópia simples. Qual a fórmula original? Qual o conteúdo da célula original? Neste caso, é a seguinte fórmula. Igual cifrão A, cifrão 1, vezes cifrão B, 1, menos A, cifrão 2, vezes B, 2. Nessa fórmula, nós temos dois tipos de endereços. O endereço relativo, quando tem apenas o endereço de uma célula, e o endereço absoluto, quando apresenta o cifrão. O caractere cifrão, antes de uma referência, de uma fórmula, o que ele faz? Ele fixa aquela referência. Se eu tenho um cifrão antes de uma letra, a letra se repete, ela não é alterada. Se eu tenho um cifrão antes de um número, o número não é alterado ao ser copiada a fórmula. No caso, cifrão A, cifrão 1, repete exatamente igual. Cifrão B, repete. O 1 não tem o cifrão antes dele. Logo, ele vira o quê? 2, já que o 1 é uma linha e passa a ser 2. O A não tem nada anteriormente, vira C. Cifrão 2, repete. B é transformado em D e o 2 é transformado em 3. Acabamos a questão, a parte pesada da questão. Agora é só calcular. Procurando na planilha original, célula A1, a célula B2, C2 e D3. 6 vezes 4, menos 4, vezes 2. Observem atentamente. Cuidado, pessoal, muito cuidado. De Excel acabou a questão. Só que agora tem um pequeno detalhe, uma pequena observação de matemática. Numa expressão aritmética, envolvendo soma e multiplicação e subtração, o que nós fazemos primeiro? A multiplicação é a divisão, depois a soma e subtração. 6 vezes 4, 24, menos 4 vezes 2, 8. 24 menos 8, 16. É a resposta correta. Atenção, no caso dessa questão, seria a letra C. Agora, observem, se eu faço essa fórmula de maneira errada na matemática, por exemplo, errado, 6 vezes 4, 24, menos 4, 20, vezes 2, 40. Também teríamos a opção 40. Numa questão de Excel, calc, ou mesmo matemática, temos que ter muito cuidado. Encontrar uma opção correta nas opções da prova não quer dizer que eu tenha encontrado a resposta correta. Eu posso ter feito apenas um erro muito comum. Relembrando rapidamente, questões desse tipo, separe em 4 etapas. Primeira etapa, de onde para onde? Qual a célula original? Para onde você vai no final? Segunda etapa, observe apenas as mudanças nas colunas. Para a direita, positivo. Para a esquerda, negativo. Observe também as diferenças nas linhas. Linhas para baixo, acréscimo de linhas. Linhas para cima, diminuição de linha. Repete-se a fórmula original e reescreve a fórmula original usando como dicionário a resposta anterior. As mudanças de coluna e as mudanças de linha. Fazendo uma questão desta, com calma, sem errar
falta de atenção, todas as questões desse estilo são resolvidas dessa maneira. Espero que tenha sido de bom entendimento, boa sorte e continue estudando.